Aqui Drake, gente, aqui caralho. Isso aqui é música toda. Isso é Drake. This is Drake. Tomou tudo bem, porra. Tomou tudo bem, Toma no cu. E aqui que dá pra ir na praia lá, tá porra, velho. Foi fora. Vocês foram pra praia? Tá pra no churrasco lá na praia. Tá. Tá porra, gente. Deu entrada do caralho, era feito planinho. Doeu pra caralho, mano. Eu tava no peito, porra. Tá aí, cara. Pega a churrasco do cara. Meu que pensa ser uma madruga, mano. Sem música ele dança, mano. Sem música.